Cristo me alistou. Ele mesmo é quem é meu general. Sua tática não falha, ele não perde em batalha. Vou lutando e avançando contra o mal, mesmo sendo mas serei abatido. O meu Deus é Jeová, não é tal. Eu vou vencendo a luta, dando glória. Eita Jesus, eu vou vencendo a luta, dando glória. Aleluia. Bom dia. Ela fica olhando para mim rindo. Eu acho feliz. Eu fico feliz quando ela olha para mim e ri, né? Eu gosto de arrancar sorriso dela. E às vezes é um esforço danado para arrancar. Mas assim, quando ela ri à toa, só para molhar meu cabelo um pouquinho ali, ela já ficou rindo. Por que, amor? Eu fiquei com a cara lambida, foi? Bom dia, povo de Deus. Bom dia, meu pastor. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, essa família linda, maravilhosa, né? Que são nossas ovelhinhas de perto e distante. Somos gratos a Deus por vocês abrirem, né, a casa de vocês para deixar o nosso Deus entrar. É sim. Então deixe ele fazer morada. Quarta-feira. Hoje é quarta profética, mas nós estamos já aqui glorificando o nome do Senhor. Que seja um dia abençoado e que o nosso Deus venha fazer conforme a vontade dele nas nossas vidas. Então, um dia abençoado. Se você amanheceu preocupado, mas creia tão somente, né, pastor? Creia tão somente que o nosso Deus, ele permanece no controle das nossas vidas. Ele permanece comandando tudo. É verdade. Assim você clame, como a palavra diz, clama a mim e responder-te-ei. Ele vai fazer coisas grandes que a gente nem imagina. Né, pastor? Verdade. Assim como... Amados, nós queremos pedir que... assim, deixar seus cabelos lisinhos. Aleluia. Eu molhei os cabelos para poder aquietar um pouco a rebeldia, ela ficou rindo, né? Pedir a vocês que se inscreva aqui no canal, dê o seu like, compartilhe com todas as pessoas que você ama. Hoje nós vamos falar sobre batalha espiritual. E quando você fala em batalha, amor, a primeira impressão que vem é uma guerra. É verdade. Né? Batalha é guerra. Batalhar é lutar. E nós sabemos, amados, que mesmo que nós sejamos crentes, como somos, e crentes fervorosos, crentes que amam a Deus, nós não estamos isentos nem fora dessas batalhas. E a própria Bíblia Sagrada vai contar a história de Elias, batalhando no Carmelo, derrotando os profetas de Baal, de Azera, e depois fugindo e dizendo para Deus, meus pais morreram e eu não sou melhor do que eles, quero morrer também, pedindo até a própria morte. O profeta Jeremias também pediu a morte. Homens de Deus, homens que tinham uma comunhão com Deus, usados por Deus num poder muito grande. Nós podemos ver vários exemplos na Bíblia de pessoas que tiveram grandes guerras espirituais. E quando você está em guerra espiritual, você também entra numa batalha com você mesmo. Porque as nossas vidas, ela é composta de um conjunto, não é verdade? A minha vida com a pastora Jossa Neto é uma vida que está interligada às minhas outras vidas. Como assim, pastor? Eu tenho a minha vida com meus filhos, que é meu relacionamento pai e filhos. Tenho meu relacionamento com ela, esposo e esposo. Tenho meu relacionamento com a igreja, eu, minhas ovelhinhas, tenho um relacionamento com meus pastores, com meus obreiros. Eu digo meus, mas são de Deus, que trabalham junto comigo. Eu tenho a minha vida financeira, que os compromissos da igreja, o que a igreja precisa pagar, as construções. o investimento em alimentar moradores de rua, famílias carentes, crianças humildes e por aí vai. E em tudo isso, o conjunto de todas essas áreas das nossas vidas, elas se resumem na mais importante, que é a sua vida com Deus. Comunhão. Você viver em comunhão com Deus e você saber que se você tem Deus, você pode marchar. Pode marchar. Tem Deus, tem, tu vai caminhar. E além de tudo isso, existe também as cobranças de uma nuvem de testemunhas que estão em volta daquele que é crente, para ver se ele fracassa e dizer: olha aí, é crente, aí fracassou, fez isso, mas é crente. A todas. Então, assim, existe uma batalha muito grande. Em contrapartida a isso, nós sabemos que também nos escuta nesta oração da manhã pessoas que estão numa verdadeira guerra pelo seu matrimônio, pelas suas relações, né? Com os filhos, a pessoa no seu trabalho, no seu local de trabalho, com ela mesma. Angustiado. Existe aquela batalha que você trava com você mesmo, né? Quantas vezes nós não travamos essa batalha conosco mesmo, querendo achar respostas para as coisas, até questionando a Deus: por que que isso acontece? Por que que eu estou passando por isso, né? Então existe realmente um campo de guerra na vida de qualquer pessoa, e quando você é crente, aí esse campo de guerra ele é ampliado. Por quê? Porque a palavra de Deus vai dizer que a nossa luta não é contra a carne nem contra o sangue, mas é contra as potestades do mal, olha, contra os principados. Então você crente, você, para as pessoas, você é uma pessoa comum. A pastora está vestida assim, comum. Mas o diabo não vê ela, nem me vê com essa roupa comum, nem vê você, meu irmão. Ele nos vê como um soldado. Um soldado de Cristo, um homem e uma mulher de Deus que, na primeira oportunidade que tiver, vai arrancar alguém do inferno. Verdade. Vai pregar a palavra. Eu tenho dito à pastora Jossa Neto que Deus deu a ela algo muito especial, que é... ela está em cima do púlpito e o culto está ali para... finalizar, ela desce, vai lá onde está aquela pessoa, e a pessoa vem aceitar Jesus, como se Deus dissesse: falar, só chame. Quer dizer, isso é um ministério que ela tem, que Deus deu a ela, de identificar no meio das pessoas alguém que precisa render-se a Deus para ter uma vida plena. Então todas essas batalhas, elas são muito fortes. Irmãos, eu estou falando isso aqui para fortalecer você e para você saber que não existe outro caminho que leve você à vitória contra todas essas circunstâncias que eu acabei de enumerar, a não ser caminhando com Jesus Cristo. Jesus disse: sem mim nada podeis fazer. E a palavra de Deus fala muito sobre isso. As maiores batalhas da vida não são lutas com metralhadoras, nem com bombas. Todos estamos dentro de uma guerra espiritual. Essa guerra não pode ser vencida por força humana. Nós precisamos do poder de Deus para vencer essa guerra. A guerra espiritual é entre as forças do diabo e o exército de Deus. Quem ama Jesus vai ter que lutar contra inimigos ao longo da sua vida. Mas não estamos sozinhos, fazemos parte de um grande exército. E o nosso líder, o nosso general é Jesus Cristo. Aleluia. Ele nos dá força para lutarmos e vencermos. No fim, Deus irá destruir todas as forças do mal e dar vitória ao seu povo. Olha o que foi que o Espírito Santo escreveu através do apóstolo Paulo em Efésios 6, versículos 11 e 12. Vistam toda a armadura de Deus para poderem ficar firme contra as ciladas do diabo, pois a nossa luta não é contra seres humanos, mas contra os poderes e autoridades, contra os dominadores deste mundo de trevas, contra as forças espirituais do mal nas regiões celestiais. Muitas vezes as pessoas estão preocupadas com isso aqui, com a carne. É verdade. Estou com medo de fulano porque fulano é forte. Estou com medo de cicrano porque cicrano é amigo do prefeito, é amigo do delegado, é amigo do juiz, trabalha em tal lugar, tem uma pessoa de importância na sociedade, e as pessoas temem essa pessoa pensando nisso. Verdade. E não deveriam pensar assim, amor, porque a nossa batalha é contra isso aqui que a palavra está dizendo. Aleluia. contra as forças espirituais nas regiões celestiais. Verdade. Olha o que diz a palavra de Deus em 1 Pedro capítulo 5, versículos 8 e 9. Estejam alerta e vigiem. O diabo, o inimigo de vocês, anda ao redor como um leão, rugindo e procurando a quem possa devorar. Resistam-lhe, permanecendo firme na fé, sabendo que os irmãos que vocês têm em todo o mundo estão passando pelos mesmos sofrimentos. Você vê que a palavra de Deus aqui está dizendo que nós devemos resistir, aleluia, permanecer firmes na fé e ter a certeza que os nossos irmãos no mundo inteiro também passam pelas mesmas aflições. Verdade. Porque a gente encontra muito crente dizendo: isso só acontece comigo. Olha, é porque eu sou mole. As pessoas dizem muito isso: é porque eu sou mole, essas coisas só acontecem comigo, eu não vejo ninguém passando por isso. Pelo amor de Deus, existem tantas pessoas passando por sofrimento, passando por luta muito piores. A gente tem que ver isso. Você quer ver aqui? Presta atenção que diz Apocalipse capítulo 12, versículos 7, 8 e 9. Houve então uma guerra nos céus. Nos céus, está falando da casa de Deus. Miguel e seus anjos lutaram contra o dragão, e o dragão e os seus anjos revidaram, mas esses não foram suficientemente fortes, e assim perderam seu lugar nos céus. O grande dragão foi lançado fora. Ele é a antiga serpente chamada Diabo ou Satanás, que engana o mundo todo. Ele e os seus anjos foram lançados à terra. Agora você imagina aqui, nós estamos falando, sabe de quê? Aqui do terceiro céu, da morada de Deus, não o céu estrelado, atmosférico, a morada de Deus, terceiro céu, guerra no céu, batalha no céu. Lúcifer consegue enganar um terço dos anjos, dizendo que vai erguer um trono maior do que o de Deus, e leva esses anjos para adorar a ele no lugar de adorar a Deus. E houve uma guerra. A palavra está dizendo que Miguel, o arcanjo Miguel, e seus anjos lutaram contra o diabo para expulsá-lo de lá com os anjos. Um terço desses anjos. Nós estamos falando de guerra na casa de Deus. E você imagina que às vezes você costuma se vitimar dizendo: isso só acontece, mas eu sou muito mole, só acontece comigo. Eu sou muito mole, só acontece comigo. Meu Deus, como é que pode isso? Menino, vou te falar uma coisa para você. Quer dizer, você tem que entender que as batalhas, elas existem para serem vencidas. Agora, se você vai vencer, vai depender de um detalhe: vai caminhar com Deus? Se vai caminhar com Deus, vai vencer. Olha 1 João 5, versículos 4 e 5. O que é nascido de Deus vence o mundo, e esta é a vitória, que vence o mundo, a nossa fé. Quem é que vence o mundo? Somente aquele que crê que Jesus é o Filho de Deus. E a palavra diz: maior o que está em nós do que o que está no mundo. Então aqui a palavra está dizendo que nós, para vencermos, temos que ter Jesus do nosso lado. E Deus se faz presente, viu? Quando Josué estava ao pé de Jericó, Jesus apareceu lá com a espada desembainhada. Ao pé de Jericó, ele estava contemplando a muralha, querendo saber como é que ele ia fazer para destruir aquela cidade que estava no caminho e tinha que ser destruída. E Jesus dá a estratégia a ele de rodear aquela muralha 7 dias. 6 dias, uma volta. E no 7º dia, quando eles estavam mais cansados, 7 voltas. E depois ainda gritar. Aleluia. E avançar, porque Deus ia derrubar as muralhas. Olha que batalha. E no meio de toda aquela luta, existia por parte de Josué uma certeza: foi Deus que me deu a estratégia. Mas não eram todas as pessoas que eram comandadas por eles que acreditavam da mesma forma. Então, às vezes, você é crente na sua casa, na sua família, e só você está batalhando, só você está lutando. E às vezes você diz: meu Deus, como é que vai ser? Não se preocupe, porque às vezes você pensa que está só, mas não está. Existe um exército de anjos, aleluia, por trás de você, lhe respaldando, lhe ajudando, lhe sustentando e preparando você para a vitória. E quando vier alguém tentar lhe desestimular, tirar a sua alegria, você tem que ter cuidado, porque essa pessoa pode estar sendo usada exatamente para destruir a sua fé. Mateus capítulo 6, versículo 13, veja o que Jesus Cristo disse. e não nos deixei cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Jesus Amém. Estava ensinando a oração do Pai Nosso. Pai Nosso que está no céu. Estava ensinando, não nos deixe cair em tentação. Que tentação é essa? Todas as tentações possíveis, todas. E a maior tentação que tem é aquela tentação que leva você a ter a sua fé abalada. É aquela tentação que leva você para querer desistir dos planos, dos projetos de Deus para a sua vida. Meu amado irmão, minha querida irmã, receba essa palavra no seu coração e diga assim: estou entendendo, Jesus. Agora tem um detalhe: as batalhas que existem, elas são maravilhosas para nos fazer mais fortes. Elas vão nos fazer mais fortes. E quem está batalhando ao lado de Deus não tem outro caminho. Amor, vai vencer. Vai vencer. Não tem outro caminho. Se você está batalhando, caminhando com Deus, você está fadado ao sucesso. Você está destinado à vitória. Não existe outro caminho, porque não existe fracasso para quem caminha com Deus. É verdade. Vamos orar, irmãos? Aleluia. E a nossa oração hoje vai ser uma oração pedindo a Deus, sabe o quê? Pedindo a Deus que direcione os nossos pensamentos. Santo Deus, eterno e poderoso Pai. Sim, meu Deus. Pai querido, Deus amado, a nossa oração, Paizinho, é para pedir ao Senhor que o Senhor leve-nos a sempre crer que a Tua potentosa mão está estendida, que o Teu olhar misericordioso está sobre nós, Pai. Sim. Que não importa, Deus, as situações mais adversas que estejamos enfrentando, não importa. O importante é termos a certeza de que o Senhor está no controle de todas as coisas. Pai, o Senhor sabe o que sente cada uma das pessoas que estão ouvindo esta mensagem. Corações aflitos, corações às vezes, Deus, cansados de tanto lutar. E hoje, Deus, nós queremos pedir que o Senhor os fortaleça, Deus. Senhor, que o Teu Santo Espírito leve esta palavra como bálsamo, como refrigério, como uma força para impulsionar o Teu povo rumo à vitória. Não permita, Deus, que nenhum dos Teus filhos e filhas venham fraquejar nesta caminhada. Nós sabemos, Deus, que tem chamados, pessoas que foram chamadas para fazer a Tua obra. Aleluia. Que estão querendo se entregar, Deus. Pessoas que olham, Deus, e não vê o resultado porque está olhando para o exterior, mas o Senhor já está trabalhando no interior, porque o Teu trabalhar, Deus, é de dentro para fora. Então, Deus, dá um sinal a essas pessoas, que a Tua mão poderosa está estendida, que o Teu olhar está voltado para elas e que o Senhor está abençoando elas poderosamente, Deus. Pai, eu Te peço no nome santo de Jesus Cristo, que sejam todos, Pai, cheios do Teu Santo Espírito. Sim, meu Deus. Oh Deus, visita o coração da mamãe, do papai, do vovô, da vovó. Visita o coração dos tios, tias. Visita o coração, Senhor, dos professores que se preocupam com seus alunos, dos pastores que se preocupam com as suas ovelhinhas. Visita os corações preocupados, Deus, sem saber o que fazer no meio de toda essa crise que está acontecendo, meu Pai. Porque, Deus, de uma coisa nós sabemos: aquilo que está decretado pelo Senhor nem volta atrás, nem desmancha, nem deixa de acontecer, porque a Tua mão poderosa, quando está estendida, tem bênção, Deus, para o Teu povo. E nós queremos pedir hoje, agora, neste momento, que o Senhor possa fazer, Deus, pelo Teu povo, aquilo que só o Senhor pode fazer, que é dar a vitória, Deus. Abençoa cada um dos nossos irmãos e irmãs que são dizimistas e ofertantes desta obra. Abençoa, Deus, os que têm votos e propósitos com esta obra. Sim, abençoa, Pai querido, os que oram pedindo oportunidade para ajudar esta obra. Abençoa quem ama, quem ora por esta obra, por saber que é uma obra do Teu coração. Traz, Deus, o milagre da multiplicação para a vida deles e delas. E os abençoa com saúde, com paz, com felicidade e toda a sua família. É o nosso pedido, meu Paizinho, em nome de Jesus Cristo. Amém. Amém. Amém, papai. Aleluia. Anime-se! Ô glória! Ficou lisinho o cabelo. Desista não, desista não. Acaba com esse negócio. Não desista não, marche, marche, a ordem é para marchar. Ô glória. Amém, queridos? Deixar aqui um abraço carinhoso, olha o nosso coraçãozinho, amor. Cheio de amor. Cheio do amor por Jesus e por vocês. Beijo, deixa eu dar um beijinho nessa aqui. Essa você aqui colocou agora? Não, toquei não, é porque essa aqui, essa aqui representa as vovozinhas, as criancinhas. Já as vovozinhas. Eu beijo na cabeça, beijo na bochecha e dou um abraço cheio do Espírito Santo. Pronto. Essa aqui você agora, você já é véia. Não ciúme não. Você já é véia. Amados... Essa aqui é novinha. Inscreva-se aqui no canal, dê o seu like, participe do canal do Profeta e Pastor Chico Chagas, ajude mais pessoas a chegar a este canal para serem também abençoados como você é. Em nome de Jesus. Tá bom? A recompensa vem de onde? Daqui é do reino do alto, né? Do céu, daquele que tem poder para te recompensar. Isso. Daqui a pouco a gente se encontra no culto do lar. Vai ser benção. Beijo! Fica na paz. Bom dia. Deus abençoe. Espírito